O Sinapro, o Sindicato das Agências de Propaganda do Estado de Minas Gerais, promove a primeira edição de um evento para agências, veículos de comunicação e anunciantes. A TV Leste foi a escolhida para receber a nova diretoria do sindicato. O projeto foi idealizado e coordenado pelo diretor de assuntos regionais, Luiz Gustavo Leão. A visita contou com a presença do presidente Gustavo Garcia de Faria e do vice Ricardo Melillo. A reunião foi na sala da direção geral da TV Leste, afiliada Record TV, em Governador Valadares. A nova diretoria do SINAPRO, Sindicato das Agências de Propaganda do Estado de Minas Gerais, apresentou na reunião novas ações de aproximação entre agências, veículos de comunicação e anunciantes. Bom, esse evento que está sendo organizado pelo SINAPRO visa uma aproximação das agências locais e regionais com as pautas eh, estaduais. É né? a primeira vez que o sindicato viaja, esse projeto chama-se Road Roadshow, para que a gente coloque o pé na estrada e venha ouvir ah, e conversar com as agências locais sobre o desenvolvimento, sobre as dores locais, sobre o que a gente pode fazer para trabalhar tanto... Junto aos órgãos representativos estaduais, quanto aos órgãos representativos locais em prol do desenvolvimento do mercado. Desenvolver o setor de publicidade e estreitar laços com agências da região, desafios que a nova diretoria pretende superar ouvindo as demandas dos envolvidos no mercado publicitário. Além da conversa com as agências, a gente vem conversar com os veículos locais para estreitar o relacionamento. Ouvir o que tem de novo, o que a gente pode fazer como um sindicato representativo também para trazer mais verba, trazer mais trabalho para todo mundo, para que a gente consiga voltar a ser um mercado de comunicação mais forte, mais pujante, como a gente já foi um dia.